Pararara! A gente está de volta. Graças a Deus, estamos de volta. Show do esporte, o melhor futebol do mundo. Peter Kraut. Mauro Silva ganhou dele e deu pro Peter Kraut. Tentou dar o troco, mas um show. A joga pra fora. Tiro de meta vai ser cobrado pelo Walter. Olha o Jairão aí. Peixoto. Valência. Oh. Neymar tá nervoso. Neymar tá nervoso. Olha o Ney. O duelo de hoje é Neymar contra Salah. Mohamed Salah, campeão da Champions pelo Liverpool. Neymar. Falta do Ney. Falta do Ney. Falta do Neymar. Pegaram o Neymar. Vamos lá, gente. Jack Chan. Vai pra cima do Valência. Jack Chan bateu o pau. O Neymar tava pedindo volta pra ela. Neymar tá chorando ali, bicho. Riquelme. Tá aí David Braz. Riquelme. Meu Deus. Vamos lá, gente. O show, olha só, menino, olha o gol aí. Vamos ver se vai ter gol agora, hein? Tá torcendo pra quem? Pro cinza ou pro vermelho? Você tá torcendo pra quem vai ganhar? O cinza ou o vermelho? Você acha que o vermelho tá melhor? E o teu colega? Concorda? Você acha que o vermelho ganha ou o cinza ganha? Eles estão dizendo que o Bayern vai ganhar. Tô achando que o Neymar vai desencantar. Tô achando que o Neymar é o 15 ali, ó. Que tá ali de vermelho ali, ó, seu travante. Eles acham que o Neymar vai fazer gol, então, né? É a opinião dos nossos convidados que estão vendo o jogo aqui. A torcida do Nuremberg tá do outro lado, mas eles acham que o Bayern de Munique vai vencer. Os garotos estão aqui comentando o jogo, estão aqui acompanhando a partida. Obrigado pela participação, hein? Agradecer, não, eles acham que o Bayern de Munique vai ganhar, mas tem gente que acha que o Nuremberg vai ganhar. É? Você tá torcendo pra um, tá torcendo pra outro. O Nuremberg foi campeão do segundo turno. O Bayern de Munique com uma atuação marcante. Os seus jogadores do domingo passado venceu o Red Bull Leipzig na semifinal, né? Semifinal. E o... Deixa eu falar, pô. Deixa eu falar, esqueci o negócio. E venceu por 3-0. Já o Nuremberg venceu o Borussia por 1-0. E a final tá sendo disputada agora. Ô, Marcelo! Olha na direita. O Neymar com a número 15 vai pra cima do Gamarra. Olha o Neymar. Jack Chan vacilou! Mas aí recuperou o Bayern. Jack Chan chegou atrasado na bola. Marcos Uchoa chutou em cima do Gamarra. Gamarra tá desesperado ali.
O Lucas Gamarra teve tanto trabalho na carreira dele. Desde os tempos de Corinthians, né? Chegou no próprio Flamengo, campeão do Flamengo. Gastou pouco tempo no Flamengo, mas pelo menos ele foi campeão do Flamengo. Né? Aquele time que o Flamengo teve em 2001. Né, o gol do Petkovic aos 43 do segundo tempo, inesquecível no Maracanã. Riquelme bateu pra fora. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos lá. Marcos Uchoa, tá 0x0, ninguém fez gol até agora. Quem vai vencer? Será que é o Borussia? Será que é o Bayern? Perdão. Será que é o Bayern de Munique? Será que é o Nuremberg? Dois meninos que pararam aqui, ficaram olhando aqui, eu perguntei pra eles aí, quem vai ganhar o jogo? Borussia, o Bayern ou... Nuremberg, eles disseram que o Bayern tem chance. O Bayern realmente tá atacando mais agora. Casemiro! Walter pega! O Nuremberg começou atacando, mas o Nuremberg... Acho que o sol tá pesado. Os dois lados, tanto pro lado vermelho, quanto pro lado cinza. O Show bateu! Walter pegou! Walter foi bem no gol, hein? Walter tá sendo exigido. Pedro também. Ricardo Rocha. Peixoto agarrou ele aí, falta. Empurrou o cara. David de braço, logo pra fora. Vou fazer o seguinte. Mauro Silva. O Show. Peter Kraut. David de braço. Errou. O jogo tá muito. Eu acho que o jogo tá muito equilibrado. O jogo tá equilibrado, gente. Os dois times estão jogando. Olha aí. Eles estão jogando na base que alguém cometa um erro. Eles... Entendeu? O jogo tá muito... Lembrando muito Brasil e Itália na Copa de 94, que os dois times jogaram exatamente iguais. Exatamente iguais. E esperando que errasse... Quem errasse ia dar o título pro outro. Como foi com o Roberto Baggio errando e o Brasil campeão. Na Copa de 94. Olha só, garoto. Não, o empate ou vai ter prorrogação ou vai ter pênalti. Dessa vez não tem vantagem. O jogo continua. Primeiro tempo acabando. Dia 21, se o Flamengo chegar na final, tem William Bonner direto de Doha, no Catar, apresentando o JN no Mundial. O Flamengo ganha. Vai saindo, vai saindo.
aguarde, gente. Vai, se, os outros que não gostam do Flamengo vão ter que aplaudir. Quem não gosta tem que aplaudir, né? Agora, é isso. Sem desmerecer o adversário. Os adversários, porque o Flamengo tá numa grande exibição do Campeonato Brasileiro, Taça Libertadores da América. Foi sensacional. E o Mundial, dia 21 de dezembro. Se o Flamengo continuar jogando assim, chega lá e chega bem. E por isso vai ter cobertura histórica do Jornal Nacional, todos os jornais, todas as emissoras, da Atena com o Brasil Urgente, todo mundo. Olha aí, Jack Stewart contra David Braz. Mas aí... Opa! Chutou o rosto dele. Ele machuca a cabeça. Falta do Peixoto do Mauro Silva. Casimiro chuta pra frente. Marcos Uchoa. Bobeou, Uchoa. Dormiu na hora errada. Peixoto vai na esquerda. Peixoto foi todas ali. Mas dessa vez o Casimiro jogou pra vara. É lateral, né? Lateral, Bebeto. Ricardo Rocha. Grande zagueiro, Ricardo Rocha. Tá sendo pressionado. Reclama. Ele reclama, ele tá revoltado o Ricardo, tá revoltado o Ricardo Rocha, tá acabando o primeiro tempo, tá zero de um lado, zero do outro, ninguém botou a bola na rede. Pedro sai de segura, eu acho que os dois juízes já vão na Grécia, tanto Carlos quanto o José Augusto. José Augusto de Magalhães tá pro jogo. Salá, Marcos Uchoa, vai pra cima do Salá, puxou a camisa. Puxou a camisa, o show com a número 10. Pegou o Salá. O Riquelme chuta em cima do show. Aí o Casimiro não teve perna pra correr. Gamarra cabeceia e os dois juízes encerram o primeiro tempo. Zero de um lado, zero do outro. O bicho vai pegar no segundo tempo. Vamos pro break. Voltamos em seguida. Daqui a pouco o bicho vai pegar.